es el fondo de Andrea, como de la Universidad Federal de Minas. Buenos días. Quiero agradecer al Tron, Esteban, el profesor de la Universidad. Y pedir perdón porque no voy a hablar en español. Siento muchísimo, pero no hablo. Y si intento hablar en portugués, el tiempo será muy corto. Então, vou falar em português e tentar. Ai, há 3 dias, Cleomar, líder da Liga dos Camponeses Pobres, a Liga dos Campesinos Pobres de Minas e Bahia, foi assassinado em Pedras de Maria da Cruz, por jagunços capangas de fazendeiros. Essa é uma morte anunciada, como outras mortes anunciadas no Brasil profundo. Historicamente, não há, lamentavelmente, nenhuma novidade. Mais uma liderança campesina morta, assassinada. Esse é um tipo de violência que convivemos há séculos. E eu gostaria de refletir sobre o meu trabalho como antropóloga, não sobre essa violência explicitamente, mas sobre outras modalidades de violência que tenho encontrado no meu trabalho de pesquisa no contexto da implementação dos projetos ditos de desarrollo. Essa tem sido a minha experiência e eu pretendo argumentar aqui que, a exemplo da colonização, desarrollo implica em transformações sociais muito rápidas e violentas, necessariamente violentas. Violentas não só porque são essencialmente expropriadoras, mas porque o processo se faz a partir da negação do outro, da negação da alteridade, da negação da diferença. O antropólogo atua num contexto crítico e estrutural que envolve conflito social e crise, no qual concorrem discursos e práticas diversas, cada qual produzindo efeitos de realidade que são, a um só tempo, modulares e modulantes da atuação do antropólogo. Peço licença para trazer aqui a minha própria trajetória acadêmica, como fui convocada pelas violências e pelas utopias. A minha trajetória naquilo que ela implica a tomada de posição em pareceres e relatórios técnicos no contexto de licenciamento ambiental e das ações jurídicas como assessora das populações atingidas pelas represas e pela mineria em Brasil. Resgato brevemente 3 situações concretas, 3 episódios etnográficos como fios condutores da minha reflexão. Episódio número 1. Em 2001, eu fui confrontada com uma situação que expunha para mim um contexto crítico no sentido da Vina Das, mas que se repetiria e se desdobraria em inúmeras situações, revelando o componente estrutural das relações de poder que perfazem os projetos de desenvolvimento e, consequentemente, as discussões ambientais a eles relacionadas. Não me venha com choramingas, disse um conselheiro, um gestor público, representante do COPAM, Conselho de Política Ambiental de Minas Gerais, quando um dos presentes nessa reunião, morador, tomou o microfone para falar da sua situação lá, no seu território, em consequência da barragem da represa de Irapé, uma das mais altas da América do Sul, 208 metros de altura. E nessa audiência, então, ele falava da sua situação de perda da água, da terra, as condições precárias da sua existência, quando foi interrompido pelo conselheiro. Não me venha com choramingas. Tu compreende choramingas? Chorar, choramingas, reclamação, choramingas. Choramingas. Aqui, eu disse o conselheiro, aqui a discussão é técnica.
A decisão é técnica e a discussão é técnica. Ok? Episódio número 2, 3 anos mais tarde, em 2004, em outra situação, um debate público na Assembleia Legislativa de Minas Gerais, no Parlamento, né, em Minas, estava uma discussão sobre monocultura do eucalipto, né, as plantações de eucalipto. Na ocasião, mais de 100 agricultores campesinos ouviam as exposições dos experts, engenheiros agrônomos, geógrafos, né, que estavam ali presentes, florestais, que discutiam se o eucalipto secava ou não secava las veredas. Compreende as veredas? Secava ou não secava a água? Durante a sessão de debates, depois da apresentação técnica, um agricultor levantou e veio ao microfone e falou da sua experiência do ressecamento, secamento do poço de água na sua família, na sua terra, uma água que fornecia durante muitos anos, né, as necessidades da sua família, e que ele relacionou muito claramente ao secamento quando da chegada do eucalipto. Era muito claro para ele que eucalipto tinha secado a nascente, a água do poço. Então, ele foi interrompido por um engenheiro florestal em uma mesa, um dos expertos, que disse assim: este episódio, caso seja verdadeiro, está relacionado ao fenômeno global do El Niño e não ao eucalipto. Gostaria de sublinhar aqui a negação da experiência vivida, né? O ato silenciador, desqualificador da experiência e da alteridade, né? Alteridade prática como prática constitutiva inerente à modernidade via projeto colonizador. É recorrente isso, né? A negação da alteridade, o silenciamento do outro. E eu queria ressaltar o lugar da técnica e da ciência neste projeto, né? O nosso lugar como pesquisadores e cientistas nesse processo. O ato violento de silenciar o outro, ação expressa da desqualificação do discurso local, pautado na experiência, na dor, no dolor e no sofrimento. Por meio de um discurso abstrato, global, pretensamente objetivo, científico e técnico, portanto válido universalmente, revelou-se como prática em reiteradas situações e apresentou na prática antropológica as assimetrias nas relações de poder que se constrói no campo do desenvolvimento e do debate ambiental da contemporaneidade. Trata-se de um universo político composto por uma intricada rede de atores, incluindo nela a figura do pesquisador e do atingido, do sujeito afetado, né? Atingido pelo projeto. Acentuo que o atingido, o afetado, é um sujeito submetido, no sentido de Hannah Arendt, submetido a uma política do silêncio, ou seja, a uma política, desde o início, uma política de exclusão. Tal exclusão opera não por meio de uma censura explícita, mas por formas insidiosas pelas quais, no discurso das empresas e no discurso do Estado, o atingido não fala a partir do lugar que ele reivindica, ou seja, do lugar do direito e do lugar do dissenso, do lugar da sua especificidade cultural. Ao contrário, ele é dito, ele é falado pelos consultores, pelos funcionários e pelas, muitas vezes, pelos pesquisadores. Não é? A fala do atingido, do afetado, é adstrita ao lugar em que se espera que ele fale, que é o lugar da aceitação, do ajuste
da negociação, do consenso, o lugar da reparação dos danos. Os constrangimentos estruturais reservam esse lugar. Como acentua Donna Haraway, espera-se por essa via uma espécie opera-se por essa via uma espécie de ventriloquismo. A efetividade dessa representação se baseia em operações de distanciamento. O representado deve retirar-se dos nexos discursivos e não discursivos que o rodeiam e o constituem e resituar-se no domínio autoritário do representante. Não me venha com choramingas. O debate é técnico. O efeito está na desautorização daqueles que se veem passivamente representados, uma tutela que autoriza de forma permanente o ventríloco. Mas o perigo do ventriloquismo atinge também o antropólogo, assessor do afetado, compromissado na tarefa de tradução do universo social nativo para o contexto da avaliação de impactos, uma categoria do marco regulatório ambiental que desloca o enfoque das considerações sobre dor, sofrimento, perda, para um discurso mais asséptico do impacto ambiental. Trata-se, portanto, de um fazer antropológico em contexto de conflito e de crise, né? Que inclui vários discursos técnicos. Essa dimensão constitui inextricavelmente o dado, a evidência que produzimos. Intelectuais de diferentes tendências acadêmicas e políticas, como Wright Mills e Pierre Bourdieu, nos ensinam que os dados, as evidências são construídas, o objeto é construído. Eles são construídos num processo que constitui as condições de produção da pesquisa. Bourdieu lembra que o objeto é conquistado. Eu diria aqui que o cientista social, o antropólogo, ele é capturado. Ele é convocado. Situações de pesquisa conduzem o olhar, o ouvir, o escrever. Direcionam para uma certa posição o antropólogo que, a partir das circunstâncias, constrói seu objeto. As condições estruturais são, pois, também estruturantes da pesquisa. As experiências de campo, que são também sensoriais, corpóreas, afetivas, emocionais, configuram posicionamentos que são, em última instância, posicionamentos políticos. É nesse ponto que trago aqui a minha terceira situação, o terceiro exemplo, talvez aquela definidora da convocação que eu recebi. E aí vou mostrar umas fotos antigas. Aqui está. Oh, graças a Deus, tenho que cortar, né? Aqui foi uma primeira viagem ao Vale do Jequitinhonha, considerado no Brasil Vale da Miséria, então, semiárido, em 2002, com um grupo de alunos, estudantes. Estivemos lá para conhecer as populações que seriam afetadas pelo projeto de represa, a projeto de multa. Lá chegando, os moradores nos levaram à casa do senhor Prudêncio, que é esse senhor aqui, o senhor Prudêncio. 81 anos, o senhor Prudêncio falava, hablava e caminhava com dificuldade, porque havia tido um AVC. AVC, com menos AVC? Um acidente cerebral. Ok. Hablava com dificuldade, falava. 81 anos. Os familiares diziam que tinha ficado enfermo por causa do medo, ansiedade, angústia, por conta do projeto de represa que vinha. E aí, essa situação retrata o momento em que eu fui confrontada pelo seu Prudêncio, que, num tom de súplica explícita, me convocou. Ele disse: Dona Andréia, eu lhe imploro. É difícil lembrar. Desculpa. Eu lhe imploro. Nos ajude.
Muito esperto, só com Deus. Mas eu estava ali com esses alunos, assustados, compreendem? Assustados. E eu também assustada com tudo, e lhe disse: Senhor Prudêncio, o senhor entende quem eu sou? Eu sou uma professora. Eu não sou do governo, eu não sou da empresa, eu não tenho poder, eu não tenho poder. Não posso resolver o problema, não tenho poder. Então ele me disse: mas a senhora tem uma coisa que eu não tenho. A senhora tem um conhecimento e ele pode ajudar. Então ele me deu o EIA-RIMA, o relatório de impacto ambiental, porque não entendia nada do que estava ali escrito. E eu então calculei: bom, eu posso ler e posso dizer o que está escrito, e vocês vão me dizer se está correto ou não. Vamos trabalhar juntos, né, para compreender isso, e se não está correto, dizê-lo às autoridades. E foi assim que começou tudo. Essa situação etnográfica exemplifica um tipo de compromisso a que nós, antropólogos, estamos sujeitos quando fazemos efetivamente pesquisa de campo, e não pesquisa literária, pesquisa bibliográfica ou pesquisa teórica. É claro que essas outras modalidades, outros tipos de compromisso também se configuram, mas eu estou aqui destacando uma modalidade específica no trato com os nossos sujeitos, né? Que é um compromisso forjado, construído na relação pesquisador com os sujeitos da pesquisa, sobretudo a pesquisa acadêmica. O seu Prudêncio, muito sabiamente, me pegou e me fechou um compromisso com ele, né? Tanto assim que o seu Prudêncio já morreu, a barragem não saiu. Os filhos do seu Prudêncio, que era líder da comunidade, morreu, e eu continuo lá. Toda vez que há uma movimentação do processo, eu volto lá com os meus alunos para ver o que há, o que não há e o que acontece. Estou lá, sempre. Né? Talvez até morremos. Né? Com efeito, os projetos de desenvolvimento estejam numa condição de produção do trabalho antropológico que exige uma postura crítica por parte do antropólogo. Como característico da colonização, o desenvolvimento se faz pela subjugação do outro. Aníbal Quijano e Walter Mignolo nos lembram que, embora a colonização como processo histórico tenha finalizado, a colonialidade do saber, a colonialidade do saber e do poder, né, que ela ensejou, permanecem atuantes e constitutivos da modernidade hoje. Ou seja, estão presentes nos projetos de desenvolvimento. Sugiro pensar no desenvolvimento como uma forma de governo do Estado moderno, no sentido atribuído por Tanya Murray Lee, ao analisar a Indonésia, como um projeto de Estado. Trata-se de um esforço de produção de sujeitos governáveis. A população é o objeto, o meio e o fim para o desenvolvimento. Mas para administrá-la, é preciso torná-la legível. E essa legibilidade da população se dá por meio de uma padronização do tecido social, ou seja, pelo silenciamento do outro, pela subjugação da alteridade, das suas formas de expressão, das suas reivindicações, da sua interação com o meio ambiente. É nesse contexto que as choramingas, que são as minhas choramingas, né, são narrativas de dor e de sofrimento, são desqualificadas e reformatadas pelas categorias administrativas de impacto e de atingido, sujeito quantificável, portanto, disciplinado.
Concluindo, vou concluir, as novas formas de engajamento etnográfico que associam pesquisa, assessoria, consultoria, deslocam os termos do tradicional método da observação participante em antropologia. Participação a que nos referimos aqui pressupõe, além de uma descrição circunstanciada de eventos e pessoas, clássica definição, um olhar situado em que o discurso do antropólogo é sempre realizado a partir das condições de produção específicas associadas aos efeitos das relações de lugar. Essa abordagem nos remete tanto ao contexto mais imediato da enunciação, ou seja, a situação etnográfica em si, quanto ao espaço social que estrutura as relações interdiscursivas. É nesse sentido que o conceito de Bourdieu, de campo do Bourdieu, torna-se pertinente, pois permite destacar as posições no espaço social, que elas configuram lugares enunciativos, a partir dos quais certos constrangimentos e certas potencialidades se escrevem nos discursos. Em síntese, a inserção da prática etnográfica em contextos de conflito coloca sérias dificuldades à postura do espectador destemido em sua prática de participação, observação participante neutra. As dificuldades e desafios se referem, então, ao propósito de produzir não tanto efeitos de distanciamento, efeitos de reflexão, que é o distanciamento, mas, como diz Donna Haraway, efeitos de conexão, de encarnação, de responsabilidade. Obrigada. Realmente me ha puesto de verdugo el tiempo. Realmente la participación de Andrea nos ha confrontado y obviamente es que, bueno, de hecho, de alguna manera por eso estamos participando en esta red que trata no solamente de una reflexión racional, sino de un compromiso social que tenemos todos los investigadores sociales con respecto a las temáticas que nos convocan a la